O que é aquilo? A nova criação de Alice? Então, o resultado dessa fórmula é isso aqui. Parabéns, Tapioca. Eu preciso de réplicas daquela invenção agora. Otto, pegue aquela cientista e traga para mim. Hã? Quem é essa águia que pegou a minha dona? Ninguém sequestra Alice e sai impune. Volta aqui agora! Capturem o invasor. Alerta de intruso. Capturem o invasor. Capturem o invasor. Alerta de... Capturem o invasor. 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 Capturem o invasor.
Capturem o invasor. Capturem o invasor. Capturem o invasor. Capturem o invasor. Capturem o invasor. Capturem o invasor. Capturem o invasor. Capturem o invasor. Capturem o invasor. Capturem o invasor. Capturem o invasor. Capturem o invasor. Capturem o invasor. Capturem o invasor. Capturem o invasor. Capturem o invasor. Capturem o invasor. Capturem o invasor. Capturem o invasor. Capturem o invasor. Capturem o invasor. Capturem o invasor. Capturem. Capturem o invasor. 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 Capturem. Capturem o invasor. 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 Capturem. Capturem o invasor. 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 Capturem o invasor.